Caminha, vem cá, caminha. Caminha, vai chá, caminha. Vai, já tá caminhando. Mas já tá com a pedra, então. Tinha uma agorinha aqui. Entrega logo, menino. Entrega logo. Olha, mexe a pedra. Vai tirar na perna dele, que ele der. Naquele pular lá embaixo, o pessoal pega ele. Ele vai pular e sai correndo. Ele vai pular mesmo. Não, mas tem policial ali embaixo. O cara tá lá na frente lá. O cara pegar ele lá. A população pega ele lá embaixo. Não deixa ele sair. Entregar ele, tá lastrado. Sabe pra que ele soube assim, moleque? Que engraçado. Tá só na canela dele, é pra que ele desce. Vai jogar display, sai daí, sai, vai jogar display de pimenta. Solta o dono da dose de borracha aí. Cadê aquelas carabinas de. Vagabundo desse. Cadê aquelas carabinas que estão tirando as costelas dele daqui? Pegar um espoleto. Eu não sei com a desgraça dessa, não fica feia. Fica nada de mim, não. Que dois dias.